Como ganhar dinheiro no aplicativo Facile. Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Eu me chamo Francisco Santos e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Se você for novo por aqui, já deixa o seu like, se inscreva no meu canal, porque assim você vai estar me incentivando a estar trazendo mais conteúdo aqui para vocês. Bom, pessoal, no vídeo de hoje eu vou estar mostrando três opções para você estar ganhando dinheiro aqui dentro do aplicativo Facile. É muito simples, tá? Muito fácil. O primeiro passo, pessoal, que vocês vão estar fazendo é estar baixando esses três aplicativos aqui que eu vou estar deixando aqui na descrição desse vídeo. O primeiro aplicativo aqui, pessoal, que eu vou estar mostrando para vocês é o Fornecedores Facile. Como é que funciona essa questão de ser um fornecedor? Você vai meio que montar uma loja dentro do aplicativo Facile, vender produtos dentro do aplicativo Facile e tá ganhando uma grana aí, beleza? O que vocês vão fazer? Clicar no aplicativo, colocar o e-mail e a senha de login que você usa para entrar no aplicativo normal, beleza? Vai aqui e vai fazer seu cadastro aí, é muito simples, tá, pessoal? O segundo aqui, pessoal, é esse Facile Drive. Como é que funciona esse Facile Drive aqui? Caso você tenha uma van, um carro que caiba produtos, tá, pessoal? Para você ir até os depósitos da Facile e levar para os pontos de retirada. Você também vai estar ganhando dinheiro também, beleza? Agora, para você estar fazendo aqui, você vai clicar aí no aplicativo, colocar seu e-mail, mesmo processo, colocar a senha, pronto. Você já vai estar cadastrado, beleza? Agora aqui, pessoal, o mais interessante que eu acho aqui, ó, o mais legal aqui, é ser um ponto de retirada. Vamos dizer que você tem um salão de beleza, por exemplo. Se você vir um ponto de retirada, automaticamente você vai ter pessoas chegando até o seu comércio. Ou seja, você vai ter tráfego de pessoas. Isso é muito bom. Além de você ganhar um dinheiro com a Facile, você vai ter pessoas conhecendo o seu estabelecimento. Já pensou que legal você conseguir ganhar dinheiro dentro do aplicativo Facile e trazer clientes para o seu negócio? Seria incrível, né? Bom, para você estar fazendo, é só estar clicando aí no aplicativo, tá fazendo o seu cadastro. Para você fazer o seu cadastro, você vai clicar nessa opção aqui, ó, seja um ponto de retirada. Chegando aqui, você vai estar preenchendo todos os seus dados aqui, beleza? E aqui, como vocês podem ver aqui, ó, cadastre-se e ganhe R$150. Mas esses R$150, pessoal, você só vai ganhar depois que você conseguir fazer as suas primeiras 20 entregas, beleza? É um bônus que a Facile tá dando aí, beleza? Depois que você preencher tudo aqui, é só clicar aqui, ó, nesse declaro ter lido os termos e condições e quero me cadastrar. Aí você vai, a Facile vai te mandar uma notificação dizendo que você foi aceito, tá, para ser parceiro deles aí. E aí você vai começar a ser um ponto de retirada. As pessoas vão comprar próximo da sua casa e vai colocar o endereço aí da sua casa para estar retirando os produtos, beleza? Bom, meus amigos, o vídeo de hoje foi esse. Eu vou ficando por aqui. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, se inscreva no meu canal. Valeu, tamo junto e até um próximo vídeo.